Live. Let's go. Hello guys, good afternoon. Welcome to the first class of the week. And today, I'm gonna teach you how to speak English in a more natural way. I know that sometimes you wanna speak, but it's kind of slow. You do not remember words. You do not know how to connect one word to the other. And today, I'll give you a clear path about what to do in order to speak in a better way, just to speak like me, pra falar que nem eu. Então, ó, live de hoje, o assunto, um dos assuntos mais pedidos aqui, eu vou te ensinar como falar inglês de uma forma mais natural, de uma forma que você não pareça um robô falando, de uma forma que você não pareça tão travado assim. Eu sei que às vezes é difícil, it's difficult sometimes. Estratégias, eu tenho certeza que isso aqui vai melhorar pra tu, fechou? Ó, o povo sempre chega atrasado. Eu estou acostumado com isso. Vamos ver quem tá aqui. Ó, Bruno já mandou uma mensagem. Vai ser show como sempre. It will be... Ó, tô vendo aqui as mensagens agora, ó. E a Michelle também mandou um... Nossa, eu tô... Dante aqui. A Michelle mandou um good afternoon. Awesome. Deixa eu voltar aqui. Galera, esse tópico... Eita, tô travando. Voltei. Esse tópico, cara... É o seguinte, só arrumar aqui. Muita gente quer falar inglês dessa forma, que nem eu falo, que nem nativos falam. Mas vocês têm que entender, primeiro de tudo, antes de eu explicar essas estratégias, é que é um processo. E todo processo, every process is gonna take time. It's not like overnight, não é uma coisa da noite pro dia. É uma coisa que leva tempo, cara. Eu sempre dou esse exemplo do... De coisas que eu faço. E, cara, uma das coisas que eu faço na minha rotina, during my routine, é realmente relacionada a treino. So, I train basically almost every day, quase todo dia. E, cara, no começo eu era muito ruim. Só que lá no começo eu já ajustei meu mindset pra falar. Tipo, meu, é um processo. Eu vou ter que trabalhar nesse processo todo dia pra daqui a um ano, dois anos, aí sim eu ver os resultados. E é assim que funciona em inglês também. Você não pode pensar... em uma coisa de uma semana pra frente, um mês pra frente. Cara, long term, think about the long term process. Ou seja, pensa daqui um ano, daqui a dois anos, que você vai ficar muito mais feliz e muito mais satisfied, muito mais satisfeito com os resultados que você vai ter. Fechou? Tem uma frase que eu tava lendo no livro, que eu comecei a ler um livro. Cadê o livro? Ali, eu não vou perder tempo pra buscar. Mas é o livro do Barack Obama, cara. E ele falou, se eu não me engano, foi nesse livro. Ele falou assim, ó. We underestimate what we can do in... Actually, it's the opposite. É o oposto. We overestimate what we can do in a week. A gente... eu até esqueci a palavra. Fala em inglês, em português, quer dizer. A gente, meu, dá muita, tipo, muito foco no que a gente pode fazer uma semana e esquece do que a gente pode fazer em 10 anos. É a mesma coisa com o inglês, cara. Think about the long term, que eu tenho certeza que você vai realmente evoluir muito mais, ó. Focus on the process. Essa vai ser a hashtag da aula. Não, carro da pamonha, mano. Merda. Ó, hashtag da aula aqui. Focus. Vou colocar aqui, ó. Focus on the process. Cara, se você adotar esse pilar aqui, com certeza você vai ter muito mais resultado que a maioria das pessoas. A Daiane chegou aí, seja bem-vinda. Tem uma galera assistindo e bora começar com o conteúdo então, fechou? É o seguinte, primeira coisa que eu quero falar aqui, ó. The key, the first key for developing your speaking skills. Ou seja, a primeira chave pra você conseguir desenvolver a sua habilidade de fala, pra você falar mais rápido, to speak faster, pra falar de maneira mais natural, pra você... Tudo isso, pra você alcançar tudo isso, a chave principal não tem outra. Que é essa aqui, ó, listening. Ou seja, o listening, ele é um trabalho de input. É aquele trabalho mais árduo, aquele trabalho mais chatinho, onde você tem que colocar as coisas pra dentro. Ou seja, o trabalho de input é muito importante para que você consiga falar inglês de maneira natural. Ou seja, não adianta, você nunca vai ver isso. You're never gonna see this. Uma pessoa que fala inglês muito bem, que antes não tenha ouvido toneladas de áudios e de vídeos e de músicas e de séries e de filmes em inglês.
Eu falo muito bem, mas vocês não fazem ideia da quantidade, da tonelada de inglês que eu tive que escutar para isso. Então, ó, você deve escutar inglês muito. Uma tonelada de conteúdo. Porque você tem que escutar primeiro para depois conseguir falar melhor. Porque quando você escuta, quando você tem esse trabalho de listening, de ouvir bastante, cara, você internaliza como é o flow do idioma, como que as palavras se conectam com outras. Você aprende as reductions, aquelas reduções, aquelas contractions, você aprende o connected speech. Então tudo envolve o listening. Quanto mais você escuta, mais você vai falar. E assim, é uma coisa que eu sempre falo. O meu listening, ele é sempre melhor do que o meu speaking. Ou seja, eu consigo entender as pessoas muito mais do que eu falo. Isso aqui é uma regra que sempre vai acontecer. Você sempre vai ser melhor de ouvir do que falar. Então, se pergunta a seguinte pergunta. Ask yourself. Can you understand people? Você tá conseguindo entender as pessoas? Se o seu listening ainda tá fraco, eu tenho certeza que o seu speaking vai estar também. Agora, se o seu listening ali tá muito bom, você realmente consegue entender as pessoas, para você começar a falar bem, é só questão de prática, fechou? Mas primeiro, colocando as coisas aqui no lugar, a primeira chave, the first key, além de qualquer estratégia, não adianta aplicar qualquer coisa que eu vou falar aqui agora se você não ter esse pilar aqui em primeiro, que é o listening. Todo dia, aí na sua rotina, você tem que escolher algum podcast, alguma coisa para você ouvir pelo menos 10 minutos, cara. Nem que for 10 minutos por dia, você tem que ir lá e ouvir alguma coisa. Every freaking day, não tem desculpa. No excuses, até uma outra hashtag que eu ia colocar. No excuses, você vai ter que ter esse contato diário. Ainda mais o pessoal que nem eu, que não teve a oportunidade de ir pra fora. Teve que aprender aqui no Brasil, lá fora você tem muita. Qualquer coisa que você vai fazer, você tem o inglês ali para você. Você tá ouvindo inglês para ir no mercado, para fazer qualquer coisa. Aqui no Brasil, não. Então você tem que ter essa força de vontade, essa disciplina. You've gotta be disciplined to listen to that freaking language every day. Você tem que ter a disciplina para ouvir a língua todo dia. É chato, às vezes você não. You don't feel like doing it, mas é necessário. E é essa constância que vai te dar o resultado, fechou? Ó, chegou um puevo aqui. Nossa, eu tô torto na câmera. Tiago Diniz, mano, depois se puder, leia o livro Made in America. Made in America é top. Eu vou ver esse livro aí, hein? Pode deixar. Pamonhas Car is always present. Every freaking live and every class in my course, it is present. Deixa eu só ficar menor aqui. Porque eu estou muito grande. Calma aí, calma aí. Pronto, agora estou melhor. Ó, Bruno, cheguei. Boa tarde a todos. Good afternoon. Camila mandou aqui, ó. Listening with music series and podcasts. É isso. Então, só uma introdução aí. O pessoal já chegou. E agora eu vou falar um pouco sobre as estratégias que realmente funcionaram para mim. Que realmente deram certo. Que ó. Mano, tá sujo aqui, né? Mas tudo bem. Nem vi isso aqui. Ó. Primeira coisa aqui. Primeira strategy que eu mesmo apliquei. Tudo isso aqui são coisas que eu apliquei, tá? Eu não tô falando, tipo, ah, coisas do nada. Que é o seguinte, é isso aqui, ó. About linking words. Eu quero que vocês imaginem o seguinte. O que que são linking words? Imagina no português. Às vezes a gente tá falando em português, só que a gente é, tipo, nativo do português. A gente fala português desde criança. It's our mother tongue. A gente fala assim, ó, mother tongue pra língua mãe, né? A língua que a gente nasceu aprendendo. E, cara, a gente não repara nisso. Mas a gente utiliza esse conceito aqui das linking words. Por exemplo, eu vou te dar um exemplo agora, vai ser muito engraçado. Quando eu falo aqui, ó. Eu não falo por exemplo. Eu falo por exemplo. Olha como eu falo. Por exemplo. Eu falo assim, ó. Por exemplo. Quando eu tô falando meu português normal, eu falo, por exemplo, tá vendo que tem essa conexão? Isso aqui é o conceito que eu chamo de linking words. É quando você tá falando um idioma e você linka, você conecta as palavras e elas ficam, ao invés de palavras separadas, elas formam uma só. A gente faz isso e a gente nem repara. Por exemplo, quando eu falo, você está aí? Como eu falo? Você tá aí? Eu junto tudo. Você está aí, você está aí. Imagina para um americano. So, an American is studying Portuguese, por exemplo. Algumas pessoas que eu trouxe aqui para as lives já. Por exemplo, a. Ah, não vou lembrar o nome de todo mundo.
Mas, meu, eles estão aprendendo português. Lá nos livros, eles ouvem, você está aí? Aí a gente aqui fala, você está aí? É muito difícil para eles entenderem esse português que a gente junta tudo. E a mesma coisa para a gente aprender o inglês. A gente aprende o inglês, por exemplo. How are you? How are you? Mas a verdade é que quando você vai para fora, eles vão falar, How are you? How are you? How are you? Eles meio que juntam tudo. How are you? How are you? How are you? Tá vendo? É a mesma coisa que acontece em português, vai acontecer no inglês. Por exemplo, quando alguém pergunta, o que você está fazendo? What are you doing? Eles não perguntam, eles não vão falar What are you doing? What are you doing? Eles vão falar What are you doing? What are you doing? What are you doing? É muito mais rápido. É tudo junto. What are you doing? Não é What are you doing? É What are you doing? Esse é o conceito de linking words. Ou seja, sempre que a gente vai aprender uma língua, a gente tem que estar ligado nisso. E para você conseguir falar de forma mais natural, de forma mais rápida, de forma mais nativa, você tem que aprender essas linking words. E aqui eu vou te apresentar alguns conceitos para você ficar ligado. Mas, cara, eu só quero enfatizar isso. I wanna emphasize this once again. Tudo que eu aprendi não foi lendo sobre linking words. Foi através do quê? Foi através do listening. Eu vou colocar isso aqui, ó. Porque, mano, é a chave. That's the key. If you wanna speak English in a better way, in a natural way, in a faster way, you've gotta focus on your listening skills. Fechou? Então, é o trabalho de listening que me fez aprender todas essas linking words que eu vou passar para vocês aqui. Fechou? Aqui, ó. Muito bom, Wellington. Já mandou, ó. O Wellington, ele sempre tem uns exemplos na ponta da língua, cara. Ele mandou aqui, ó. Casa amarela. Quando a gente vai falar isso em português, a gente não fala casa amarela, a gente fala casa amarela, casa amarela. Tá vendo que a gente usou só um lá só? É um dos exemplos que eu vou citar aqui. Vou mandar aqui agora, ó. Primeiro dos exemplos é o seguinte: When you have a consonant and a vowel, you can connect the sounds. Quando você tem uma consoante e uma vogal, uma seguida da outra, você pode conectar esses sons em inglês. Eu dei aqui vários exemplos para vocês verem na prática como isso funciona. Então, por exemplo, aqui ó, a gente tem essa frase: this is, certo? No inglês real, naquele inglês nativo, onde a gente fala mais rápido, a gente vai conectar isso. Então, ao invés de separar o S e o I aqui, a gente vai juntar eles. Aí vai ficar This is my car. This is my car. A gente meio que junta e fica This is my car. This is my car. Can you notice the difference here? This is and this is. É uma conexão muito rápida que você vai pegando com o tempo. Quanto mais você ouve, mais você vai conseguindo notar isso. E eu quero que você repita comigo. Você tá aí na sua casa, você não tá na frente de ninguém. Talvez você tenha. Você esteja aí com a sua family. Maybe you are with your family. Mas, cara. Pode repetir comigo que eu quero que você tente. I want you to try it, ok? Então aqui, ó, the first one, simples, very simple. This is Vira, this is. So, this is my car, this is my car. Esse aqui é meu carro, this is my car. Aqui, ó, a gente tem o verbo get. Verbo get, tá vendo aqui, ó, consonant and vowel, uma consoante e uma vogal, and a vowel. Então como que a gente vai juntar? Em vez de falar get Ah, a gente fala get-a, get-a. A gente junta tudo. Em vez de get a, fica get-a. Então, por exemplo, eu vou te perguntar, meu, você pode pegar uma salada para mim? So, can you get a salad for me? Em vez de falar can you get a salad for me, eu falo can you get a salad for me? Can you get a salad for me? Pode repetir aí comigo, get-a. So, can you get a salad for me? Então, você pode pegar uma salada para mim? Eu não como salada, tá? Mentira, às vezes, sometimes. Mas é o seguinte. A gente sempre vai juntar consoante com vogal. Então, em vez de falar get a, fica get a. Can you get a salad for me? Get a. Fechou? Dois primeiros exemplos estão dados. Vamos ver o que vocês estão falando aqui. Enfatizar, how can I say it? Como eu falo enfatizar em inglês? Here. Emphasize, that's the word. Ok, Camila? Acabei de mandar aí no chat. Aí, ó, Wellington, vai salvar meus diálogos. For sure, man. Com certeza salva. Por quê? Porque às vezes você tá falando. Ó, só pra enfatizar, just to emphasize once again.
Se você falar get a pessoa vai te entender normalmente, mas a pessoa vai talvez notar que você é brasileiro, que você está aprendendo inglês como uma segunda língua. Agora, por quê? Ó, uma das mensagens que eu recebi, eu até postei. Eu vou tentar abrir aqui, ó. Eu vou expor pessoas? Acho que sim. Mas não estou nem aí. Ó, se você quer receber esse tipo de mensagem aqui, ó. Putz, mano, vai dar um trampo pra achar? Mas eu vou atrás. Ó. Aqui, ó. Aí que eu vou achar. I'm gonna find it out. Ó. Tem um cara. Puta merda. Ó, tem um cara. Por que eu mando mensagem, velho? Eu não. Meu, mas é um cara que ele mora lá nos Estados Unidos. Ele mora lá in the USA. He has been living there for like 4 years. Ele tá morando lá faz 4 anos. Ele falou o seguinte pra mim. Ô, Matheus, cara, man, it's crazy. Tipo, você fala mais que as pessoas que moram aqui. Eu não tô falando disso pra brag, for bragging about myself, for bragging about my English. Pra quem não sabe, brag, só colocar aqui, ó. Brag. Achar. I don't wanna brag about it. Não quero me achar sobre isso. Mas tô falando que o pessoal realmente fala, Matheus, cara, juro, seu inglês às vezes é melhor do que o pessoal que já tá aqui faz 4 anos, entendeu? And I've never gone on an exchange or anything. Eu nunca fiz intercâmbio, nada. Cara, mas eu apliquei isso, eu prestava atenção e eu consegui aprender como linkar essas palavras, que nem eu tô te falando agora. This is, geta. Aqui, ó, I'm on. I'm on. Por exemplo, eu quero falar assim, ó, estou no caminho. Estou no caminho. Em vez de falar I'm on, eu falo aqui, ó, I'm on. I'm on. Tá vendo? Parece que é I'm on. So, I'm on my way. I'm on my way. I'm on my way. Por exemplo, quero falar que eu tenho Instagram. So, I'm on WhatsApp. Nossa, eu falei Instagram e coloquei WhatsApp. I'm on Instagram. I'm on Instagram. Tá vendo que eu linkei o M com o O aqui, ó? I'm on. Então, eu não falei I am on. Eu falei I'm on. Another thing here. Turn off. Turn off. Seria você desligar, por exemplo. Here, em vez de falar turn off, eu falo turn off, turn off, turn off. So turn off your computer, please. Então tudo isso aqui, ó, são essas regrinhas de linking words. E aqui, essa primeira regra é sobre consoantes com vogais. E a gente tem outras regras também. Por exemplo, quando a gente tem consoante com consoante. Consonant with consonant. Por exemplo, aqui, ó, quando eu falo, que nem em português o Wellington falou casa amarela, que fica. Casa amarela tudo junto, casa amarela aqui, ó, parece que só tem um A só. A mesma coisa acontece com o inglês. Por exemplo, quando eu quero falar social life, ou seja, my social life is not so good. Não é tão boa minha vida social. Aqui, ó, tá vendo que a gente tem um L e um outro L? Two consonants. A gente vai juntar isso, a gente só vai usar um L só. Então vai ficar social life, social life, social life. Tá vendo? Eu terminei e já comecei outra palavra. Então isso aqui, ó, é um outro hack, é uma outra tip para você ficar ligado para quando você falar inglês, você realmente ganhar essa naturalidade, ganhar essa malícia de realmente falar a língua parecendo com alguém que nasceu lá nos Estados Unidos, entendeu? Social life aqui, ó, best time, ó, dois T's aqui, ó, best time. Eu não preciso falar o T duas vezes, eu falo best time, best time, best time. So, for example, this is the best time of my life. É o melhor momento da minha vida. This is the best time of my life. Ok? Here, good day. Eu não preciso falar good day. Tá vendo que tem dois Ds aqui? Então eu falo good day. Good day. This is a good day. Esse é um dia bom, so this is a good day. Tá vendo que tudo isso aqui, ó, eu tô juntando. Eu tô usando o quê? Eu tô usando os conceitos de linking words. Eu tô usando aquele conceito de realmente prestar atenção. E tipo assim, ó, uma forma que eu vejo todo mundo estudar esse tema é o quê? Pera aí, eu vou começar a prestar atenção onde tem vogal e atrás de consoante. Quando tiver, eu tento linkar. Cara, você pode tentar fazer assim, mas não é essa maneira com que eu aprendi. How did I learn? Como que eu aprendi? Por meio disso aqui, ó. Eu não ficava buscando ali as vogais, as consoantes. Eu somente prestava atenção. Eu tava ouvindo e prestando atenção. Aí eu comecei a notar que as pessoas não falavam get a, elas falavam getta.
Eu nem tava pensando em vogal nem consoante, mas eu me toquei nisso e comecei a aplicar no meu próprio speaking. E é o que eu realmente recomendo você a fazer. Começa a ouvir bastante e prestar atenção nesses linking sounds, que aí naturalmente você vai aplicar na sua fala também. Fechou? Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui. Let me see what you're talking about. Ó, é por ego sim, mas merece o reconhecimento. Teacher Matthew does the true immersion. Thanks a lot, Wellington. Ó, o Wellington é a pessoa mais tímida que eu conheço, mas mesmo assim, ele está no meu portal, ele é um dos meus alunos lá da plataforma English Abroad, e cara, ele está indo muito bem. Congratulations, Wellington. You deserve it. Falando em portal, eu vou abrir aqui um vídeo para vocês verem. Vou mostrar aqui na prática esse conceito de linking words. Ó, vou abrir aqui. Ó, eu ia mostrar o cara lá que me elogiou, mas não deu bom. Ó, isso aqui é uma das aulas lá do portal, é um dos vídeos lá, ó, como vocês podem ver aqui, ó. English Abroad. Todos os meus alunos têm acesso a esse portal de estudos, onde você tem vários vídeos. E os vídeos, como vocês podem ver aqui nessa entrevista com o Bill Gates, cara, são vídeos real life. Ou seja, é o inglês da vida real, não é aquele inglês adaptado, onde as pessoas falam mais devagar para você conseguir entender. Aqui é porrada o negócio mesmo, e eu ensino de uma forma com que você já desde o começo comece aprender aquele inglês que realmente você vai ouvir quando você for viajar, when you travel or when you are working, for example. Fechou? Vou te mostrar aqui, eu só tô com medo do YouTube me travar. Deixa eu ver aqui. Porque eu tô mostrando esse vídeo. Peraí, deixa eu ver. Ah, acho que tá de boa, acho que tá de boa. Se travar, travou. Ó, take a look. Thank you for coming on, and thank you for being cool. So, olha o que ele fala. Thank you for coming on and thank you for being cool. Thank you for coming on. Ou seja, obrigado. Here. Vou voltar pro WordPress. Yeah. Peraí. Thank you for coming on. Thank you for being cool. Ele tá agradecendo o Bill Gates, né? Então, ó, thank you for coming on. Ó, tá vendo ele? Aqui ele já utilizou uma das, ó, thank you. Thank you. Thank you for coming on. Obrigado por vir. Thank you for being cool. Obrigado por ser legal. Então, esse cool seria legal. Vou até colocar meu óculos aqui pra enxergar subtitles. E aí depois ele fala o seguinte, ó. Prestem atenção, hein? Let me come back. Aqui, ó. I gotta say, if I was a billionaire, I would do what you're doing. I Ó. gotta say, if I was a billionaire, I would do what you're doing. I gotta say, if I was a billionaire, I would do what you're doing. I gotta say, if I was a billionaire, I would do what you're. Take a look. This is what he says. If I was a billionaire. Ó, ele fala primeiro. I gotta say. I gotta say. O que é esse gotta aqui? É a mesma coisa que have got to. So. I gotta say, é a mesma coisa que eu falar I have got to say. Tá vendo como eles usam essa, eles juntam tudo? I have got to vira I gotta. Ou seja, eu tenho que falar. I gotta say, I gotta say. If I was a billionaire, I would do what you are doing. Se eu fosse um bilionário, if I was a billionaire, eu faria o que você tá fazendo. I would do what you're doing. Ó, repare que aqui, ó, parece you are. Mas olha como ele fala no inglês real ali. Deixa eu só ver aqui se o YouTube tá bem. Olha como ele fala aqui, ó. Aí. If I was a billionaire, I would do what you're doing. If I was a billionaire, I would do what you're doing. Your. Ele não fala you are, ele fala your. Tá vendo como ele juntou a palavra de novo? Em vez de you are, ficou your. Ó. If I was a billionaire, I would do what you're doing. I think you're doing Super. good stuff. I mean, you're changing the world. You are doing good stuff. You're changing the world. You're doing good stuff. Here, let me come back again. O que ele fala? You are doing good stuff. You are changing the world. Em vez de falar you are, ele fala you're. You're. Fica assim, ó, a pronúncia. You're.
You are changing the world. Ele fala, you're changing the world. Ou seja, você está mudando o mundo. Esse stuff é a mesma coisa que coisas. So you're doing good stuff. Você está fazendo coisas boas. You're doing good stuff. You're changing the world. Ó, de novo pra vocês verem aqui, hein? Good stuff. I mean, you're changing the world. What you're doing. I think you're doing super. Good stuff. I mean, you're changing the world in the best way. That's so wild. I mean, did you ever think that you could do stuff like this? Like, India, am I right about this? It's been 3 years free of polio. Free of polio. Ele começa a falar aqui, ó. Só pra mostrar pra vocês como realmente o inglês é algo. Isso aqui é um dos vídeos lá do meu portal. Tem vários vídeos lá, mas esse é um dos. Ó, a Nicole chegou aqui. Seja bem-vinda, Nicole. Vocês podem relatar aqui, na vida real, num vídeo aqui real, em como o inglês... Real life, aquele inglês nativo é utilizado. E eles estão fazendo a mesma coisa que eu expliquei pra vocês. Eles estão usando aqui, o quê? As linking words. Eles estão conectando essas palavras. E além dessas conexões, a gente tem por último aqui as famosas reductions. O que são as famosas reductions? Cara, essas famosas reductions são maneiras de você reduzir algumas estruturas. Então, por exemplo, quando eu tô falando sobre o futuro, vou ensinar pra vocês aqui três reductions, fechou? Quando eu tô falando sobre o futuro, posso falar I am going to travel next month. I am going to travel next month. Ao invés de falar I am going to travel, meus alunos que estão aqui estão cansados de saber. Eu vou falar como? I'm gonna travel next month. Tá vendo como eu reduzi, eu usei a reduction? I am going to travel vira I'm gonna travel. I'm gonna travel. Podem repetir aí comigo. You can repeat with me. So, I'm gonna travel. I'm gonna travel. Ao invés de I am going to, I'm gonna travel. Quando você muda, ao invés de você falar aquele inglês escrito e você muda pro inglês realmente falado, seu inglês naturalmente se torna mais rápido, se torna mais natural, se torna mais nativo. A mesma coisa aqui, ó, com want to, que é o verbo querer, né? Por exemplo, I want to buy a new car. Eu quero comprar um carro novo. Ao invés de falar I want to, fala I wanna buy. I wanna buy a new car. I wanna buy a new car. Ao invés de I want to buy, I wanna buy. Então seu inglês, de novo, se tornou mais fluido, mais natural. Aqui, ó, que nem o exemplo que ele dá no próprio vídeo. Em vez de falar I got to say, ou seja, eu tenho que falar, fala I gotta say. I gotta say. É a mesma coisa, só que ele usa reduction. Então toda vez... Isso aqui serve tanto para você entender mais os nativos, tanto quanto para você aplicar mais no seu inglês, para você soar uma pessoa que fala inglês mais no flow, aquele inglês realmente real life. Então essas foram as dicas, linking words and reductions. Como que você pode aprendê-las? Cara, a única maneira de aprendê-las que nem eu aprendi was through listening. Foi através do listening. Pegar todo dia áudio, seja de 10, de 15 minutos, nem que for 5 minutos por dia, e ficar ouvindo e prestando atenção em como eles juntavam tudo aquilo. E claro, depois tentar praticar por mim mesmo, colocar em prática. Porque nada adianta você estudar ali, ficar todo dia tentando praticar seu listening e nunca colocar pra fora. Você tem que falar também. If you're shy, you've gotta go through it. Você precisa superar essa timidez e realmente colocar pra fora. No começo, tenta fazer você mesmo num grupo aí do WhatsApp, falando no espelho, e depois começa a se arriscar mais com outras pessoas. Eu tenho certeza que se você juntar tudo isso, se você pegar o seu listening, praticar muito, prestar atenção nas linking words e nas reductions e colocar pra fora, essas três coisas aqui vão fazer seu inglês se tornar mais natural, mais rápido e mais fluido. Fechou? Deixa eu ver o que vocês mandaram aqui. Curtiram a aula? O que vocês acharam? Realmente, eles são preguiçosos, abreviam tudo. I wanna speak English this year. Quero aprender inglês esse ano. Você vai, cara. I am sure you can do it. Fechado? Mais uma aula. Galera, ó, eu fiquei, acho que uma semana... Ó, na verdade, semana passada eu fiz uma live, mas geralmente eu faço duas por semana. Tanto na semana passada quanto essa semana, cara, eu estava zoado. Não sei o que aconteceu. Mas, sei lá, fiquei zoadaço. Tanto, I had a sore throat, pra quem não sabe, tive uma dor de garganta. Then I got the flu, peguei uma gripe, pensei que era Covid, fiz o teste, deu negativo. Mas, enfim, tava zoado, não fiz na mesma frequência. Mas, a partir da semana que vem,
From next week on, I'm back on track. Vou estar de volta aqui à rotina. E vou voltar com as lives twice a week. Duas vezes por semana. E ó, se você ainda não me segue no Insta, vai lá. Tá aqui no, na descrição do vídeo. Arroba English with Matheus. Vou mandar o material dessa aula no Telegram. Se você não está no Telegram, o link também está aqui embaixo, fechou? Aulas terça e quinta, podem vir. Eu tenho certeza que se vocês aplicarem, fazerem essas aulas, vocês vão ter um progresso absurdo no inglês de vocês, fechou? Ó, se curtiu a aula, tira um print aí, ó. Ei. Tirou? Fechou! Se você curtiu a aula, me posta lá nos seus stories que eu vou te repostar. E se você tiver alguma dúvida, manda aí agora. Ou se não, me manda um DM lá no Insta, que com certeza eu te respondo. Fechou? Good? Are you good? Vamos ver o que vocês estão falando aqui. Thanks. Muito obrigado. Thanks pelo comprometimento. Aula 10. Like always. Thanks a lot, Wellington. Você está muito falante. No chat você é falante, né, cara? Agora, se eu te colocar aqui pra entrar comigo, você fica pianinha. Thanks, a Michelle falou. É isso aí, fechou? See you next. See you on Tuesday. Até próxima terça-feira. Não sei o tema ainda, mas é isso. Talvez, se vocês mandarem lá na caixinha que eu posto no Insta, pode ser que o tema que você quer aprender inglês, pode ser que eu traga aqui pra você aprender. Fechou? É isso. Bye, have a great one. Muito bom, parabéns. Valeu, Bruno. Tamo junto, cara. É isso, não quero sair, tô de boa. Cansado. I'm gonna stop now because I've gotta get a workout done. Preciso treinar ainda, não treinei. Mas é isso, galera. Até terça-feira que vem. Tô procurando YouTube aqui pra me tirar. Bye, bye.